Bom, gente, primeiramente quero dar boa tarde a todos e a todas, sejam bem-vindos. Antes da gente começar, parabenizá-los pelo Dia Nacional do Cirurgião Dentista, dia 25 de outubro. É um prazer estar com vocês hoje e visando comemorar essa data, o Telesaúde e a Escola de Saúde Pública e a Gerência Estadual de Saúde Bucal convidaram a doutora Amanda Rodrigues de Souza a estar conosco nessa tarde, esclarecendo um pouco sobre o pré-natal odontológico no Sistema Único de Saúde. Boa tarde, doutora Amanda, seja bem-vinda. Obrigada novamente pelo aceite. A doutora Amanda, ela é dentista, graduada pela Universidade de Brasília, especialista em saúde da família e comunidade pela Escola Superior de Ciências da Saúde, mestrando em saúde coletiva pela Universidade Federal de Fluminense e técnica da Coordenação Geral de Saúde Bucal da Secretaria de Atenção Primária à Saúde do Ministério da Saúde. Nós temos muitas dúvidas, doutora, sobre a questão do pré-natal odontológico, que a gente quer tirar com você. Então, eu já passo a palavra para você e novamente agradecer a presença de todos e parabenizar nossos colegas por esse dia. Obrigada. Olá, gente, boa tarde. Vocês me escutam? Sim, estamos te escutando, doutora. Então, primeiramente, eu queria muito agradecer a oportunidade de estar hoje aqui falando com vocês, nesse dia que simboliza a importância da nossa categoria profissional. Eu sei que as lutas são muitas e as lutas são diárias, mas ao mesmo tempo eu sei que juntos somos fortes, então estamos juntos hoje. Mais uma vez, meu muito obrigada pela oportunidade. Eu vou compartilhar a tela com vocês, tá bom? Então, gente, hoje eu vim falar com vocês um pouquinho sobre o pré-natal odontológico no Sistema Único de Saúde. E o intuito dessa apresentação é mostrar a importância do pré-natal como instrumento de aumento de acesso, né, das gestantes aos serviços de saúde e também como um componente que permite uma maior integralidade do cuidado durante o pré-natal. Bom, mas a gente sabe que quando o assunto é pré-natal odontológico no âmbito da atenção primária, muitos são desafios que são enfrentados tanto pelos profissionais de saúde quanto pelos usuários do sistema, né? Por exemplo, o território, ele pode ser um fator dificultador, uma vez que as usuárias podem ter uma série de obstáculos que acabam dificultando sua chegada na unidade de saúde. Além disso, as próprias usuárias podem ter inseguranças referentes ao atendimento odontológico, ainda tem uma série de mitos que ainda existem, né? De que o atendimento odontológico pode gerar algum certo malefício para o desenvolvimento do bebê. Além disso, tem aquelas gestantes que não conseguem aderir ao pré-natal e isso acaba impactando também na adesão do pré-natal odontológico, né? Além disso, nas unidades de saúde existe um processo de trabalho que quando entre os profissionais das equipes, que quando não está acontecendo da forma correta, é muito difícil que haja a integralidade do cuidado. Além disso, a gestão pode ter dificuldade de adotar alguma estratégia nova que possa melhorar esse processo de trabalho dos profissionais e também ampliar o acesso dos usuários aos serviços de saúde. Além disso, a gente vê a insegurança dos profissionais, que muitas vezes não se sentem capacitados para atender esse grupo específico de usuários. E ainda, por último, mas não menos importante, ainda temos a pandemia da Covid-19, que trouxe uma série de inseguranças a mais para os profissionais, também para os usuários, que mudou ainda mais o processo de trabalho, instaurou uma série de protocolos de biossegurança, então que acabam mexendo ainda mais nesse processo todo que já era difícil, né? E como a gente acabou de ver, um dos pontos que podem dificultar o acesso das gestantes ao pré-natal odontológico é o processo de trabalho das equipes que atuam nas unidades de saúde. Então, para que o cuidado odontológico ofertado à gestante dentro da atenção primária seja efetivo e resolutivo, é muito importante que o pré-natal seja completo. O que significa um pré-natal completo? Pré-natal que, além de envolver a participação do médico e do enfermeiro, também inclua a referência da usuária a uma avaliação odontológica. Além disso, é muito importante que sejam realizadas ações de promoção e prevenção de agravos envolvendo um cuidado multi interdisciplinar. Os profissionais das equipes também devem ter um olhar integrativo e interdisciplinar voltado para a oferta de saúde dessa usuária, né?
E uma das possibilidades para que isso aconteça é a discussão do caso da gestante por meio das reuniões de equipe. Porque dessa forma a gente vê qual que é o contexto que a gestante está inserida e consegue desenvolver um plano terapêutico singular adequado para aquela realidade que ela vive. Bom, além disso, é muito importante que todas as decisões sejam tomadas de forma sincronizadas, né? Quanto à melhor forma de conduta farmacológica ou a conduta terapêutica. Isso tudo levando em consideração o risco da gestante. O objetivo de tudo isso é fazer com que o cuidado seja mais efetivo e mais resolutivo possível. Bom, nesse slide aqui, eu trago para vocês, de forma bem resumida, as duas principais possibilidades de atendimento do fluxo da gestante quando ela chega na unidade de saúde. Ou a gestante, no primeiro momento, ela é acolhida e recebida pela equipe de saúde local, ou ela é acolhida e recebida pela equipe de saúde da família. Bom, então, nessas horas, a gente percebe a importância de um trabalho em equipe, de um trabalho multiprofissional, que seja baseado na troca de informações entre os profissionais, ok? Por quê? Se ela foi atendida pela equipe de saúde da família, por exemplo, pela ESF, e ela não teve nenhum atendimento odontológico ainda, ela deve ser encaminhada para a equipe de saúde bucal, para conseguir iniciar o pré-natal odontológico, ok? E se por algum motivo, por algum caso, a gestante ela entra na unidade em busca de atendimento odontológico, o cirurgião-dentista ele deve observar se essa gestante ela já iniciou o pré-natal com a equipe de saúde da família. Caso não tenha iniciado, ela deve ser encaminhada para essa equipe de saúde da família ao qual ela está vinculada, tá bom? Para que seja iniciado o pré-natal, ok? Além disso, eu trago aqui e ressalto para vocês a importância do agente comunitário de saúde, tanto na busca ativa quanto na captação precoce dessa gestante no território. Porque assim a gestante ela consegue iniciar o pré-natal em tempo oportuno. Então, a figura do acesso é importantíssima dentro desse trabalho multiprofissional. Ok? E as demandas de saúde bucal elas podem ser tanto programadas quanto espontâneas. O que que isso significa? Na demanda programada, a gestante ela foi previamente agendada. Então, com isso, quando ela chega na unidade de saúde, ela vai ser acolhida na unidade e direcionada para a equipe de saúde bucal para iniciar o tratamento, certo? Durante o atendimento, são registradas as condições clínicas da boca da gestante, além de todos os procedimentos que foram realizados, tanto no prontuário clínico, que é instituído pela unidade de saúde, na qual o profissional trabalha, quanto também na caderneta da gestante. E na demanda programada, existem duas possibilidades de desfecho de consulta. Ou o tratamento é concluído em uma única consulta, ou existe a continuidade do atendimento. Então, são marcadas outras consultas para que o plano de tratamento seja concluído, o plano que foi estipulado pelo dentista, tá bom? Na demanda espontânea, a gestante ela procurou a unidade de saúde com ou sem queixa clínica, né, para atendimento odontológico. Isso em qualquer mês da gestação. E nesse momento, então, a gestante ela chega na unidade. Ela vai ser acolhida na unidade, vai passar por uma escuta inicial e depois vai ser transferida, né, encaminhada, direcionada para a equipe de saúde bucal. Nesse momento, durante o atendimento, vai ser feito igualmente no outro tipo de atendimento, o registro das condições bucais e também dos procedimentos realizados, tanto no prontuário clínico quanto na caderneta da gestante. E nessa demanda espontânea, existem duas possibilidades de desfecho. Ou existe a alta do episódio, ou existe a continuidade do tratamento, que é a marcação de novas consultas até que o tratamento que foi estipulado seja terminado, seja findado. E aqui eu reforço novamente a necessidade de ver se a gestante já iniciou o pré-natal, com médico ou enfermeiro. E caso não tenha sido iniciado, ela deve ser encaminhada, referenciada para a equipe de saúde da família, ao qual ela está vinculada para ter o início do pré-natal. A equipe de saúde da família, durante o pré-natal, ela tem que se atentar em captar essa gestante de forma precoce para que o tratamento seja iniciado em tempo oportuno. As gestantes elas devem ser avaliadas e classificadas de acordo com o risco e vulnerabilidade que elas apresentam, para que dessa forma todas consigam, inclusive aquelas que são classificadas como alto risco, né, consiga ter o atendimento e os resultados dos exames que foram solicitados, tudo em tempo oportuno. Ok? E a equipe também deve promover a vinculação desde o pré-natal da gestante com o local onde ela vai realizar o parto. Porque nesse momento que é cheio de incerteza, é sempre importante ter segurança de alguma coisa, de um ponto. Então, isso dá uma certa segurança para a gestante nesse processo. E o profissional de saúde, ele tem sempre que focar na inserção correta dos dados no prontuário para que exista uma qualificação do sistema de informação, ok? E isso é referente às equipes de saúde da família.
Em relação às equipes de saúde bucal, né? O que é esperado dos profissionais? É importante que os profissionais da equipe de saúde bucal saibam quais os impactos das mudanças fisiológicas, quais os impactos que essas mudanças da gestação causam na saúde bucal. Então, dessa forma, eles conseguem auxiliar na prevenção de problemas bucais gestante, ok? Além disso, é muito importante que seja garantido ao gestante o acesso oportuno ao diagnóstico e ao tratamento de agravos de saúde bucal. E os profissionais de saúde bucal também devem enxergar a dentista como um agente modificador, tanto da sua saúde quanto da saúde do seu bebê. Então, de forma resumida, as ações de saúde bucal elas devem levar em consideração a individualidade da gestante, tem que ter o um foco na detecção de possíveis fatores de risco, tem que agir também na promoção da saúde materna e infantil, por meio de ações de promoção e prevenção que incluam, como, por exemplo, orientação de higiene bucal, informações sobre o efeito deletério da chupeta e da mamadeira, a promoção de uma alimentação saudável, então sempre incentivando o aleitamento materno e também orientando sobre os efeitos deletérios do açúcar. Mas nem só de ações de promoção e prevenção se vive para o Natal odontológico na atenção primária. Também é importantíssimo que haja o foco no diagnóstico e no tratamento de agravos bucais, se for necessário, ok? É importante ressaltar também que todas as informações que foram coletadas durante o atendimento odontológico, durante a anamnese, sejam registradas de forma correta, tanto no sistema de informação que for preconizado na unidade, quanto também no sistema, no, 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 na caderneta da gestante, perdão. Porque isso, esse registro correto, acaba favorecendo a comunicação entre os profissionais de saúde da unidade. Então, é importantíssimo que haja um registro correto. Okay? E uma das principais características do serviço de atenção primária no sistema único de saúde é a possibilidade de criação de vínculo entre usuários e entre profissionais. Isso se dá pela proximidade da unidade de saúde à casa que o usuário vive, ou pelo fato das ações serem individualizadas e pensadas no contexto do indivíduo, ou também pela necessidade que a atenção primária tem de acompanhar e de monitorar de perto essas pessoas, né? Então, tudo isso acaba impactando de forma positiva na continuidade do cuidado. E com a gestante não seria diferente, com a gestante acontece a mesma coisa. A criação, então, de vínculo da gestante com as equipes de saúde da família e com a equipe de saúde bucal, aumentam a probabilidade de que essa gestante acolha as informações que forem passadas para ela, né? Tanto em relação à sua saúde, quanto em relação à saúde do seu bebê. E, além disso, essa vinculação promove uma melhor adesão da gestante às consultas de pré-natal. Então, eu venho aqui de novo reforçar a importância da integração dos profissionais, tanto entre si, né, entre os profissionais das equipes, quanto também dessa integração entre os profissionais e os usuários, porque isso acaba refletindo de forma muito positiva para o acompanhamento, para a continuidade do cuidado. Mas, no contexto da pandemia que a gente está vivendo hoje, né? Como que se dá esse pré-natal odontológico? Como que se dá essa assistência? Então, para todos os atendimentos eletivos essenciais, tanto os gestores quanto os profissionais de saúde, eles têm que estar atentos ao momento epidemiológico da localidade em que eles estão vivendo, certo? A fim de que seja definido o melhor fluxo de atendimento. Então, por exemplo, no caso da gestante estar com sinal ou sintoma de COVID-19, ou no caso dela ter tido algum contato com um caso confirmado, o que a equipe de saúde bucal tem que se atentar, né? Essa equipe de saúde bucal deve orientar a gestante a reagendar essa consulta após os 10 dias. Também o dentista ele tem que avaliar o grau de contato com o caso confirmado, tendo em vista que essa gestante ela pode ser uma pessoa sintomática, né? Já que ela tem contato com uma pessoa que está contaminada com o COVID. Além disso, nos casos em que a gestante está com suspeita ou confirmação para COVID-19, mas necessite de um atendimento urgente, o que deve ser feito? O dentista, nesse caso específico, tem que atender a urgência com todas as medidas de biossegurança possível, tá bom? Porque essa recomendação ela se difere dos outros grupos porque se entende que a gestação é um processo complexo, tá bom? E que também existe a influência de alguns medicamentos que podem causar ou podem aumentar o risco de teratogênese. Então, sabendo dessa complexidade desse risco, o cirurgião dentista tem que atender essa urgência, mas seguindo todos os protocolos de biossegurança. Além disso, o dentista ela pode utilizar durante esse processo, né,
o telemonitoramento como ferramenta para verificar a melhoria ou o agravamento do quadro, depois de ser realizado o procedimento, ok? E, caso necessário, já agendar a consulta para realizar uma nova intervenção, caso não tenha ocorrido a melhora do quadro. E agora, sim, para que seja implementado o atendimento da gestante dentro desse contexto da pandemia 19, são recomendadas algumas coisas, alguns fatores para a equipe de saúde bucal. Por exemplo, é sempre interessante planejar, sempre que possível, a consulta odontológica para o mesmo dia em que a gestante estiver fazendo o pré-natal com o médico ou enfermeiro. Isso para você aproveitar já o deslocamento da gestante à unidade. Inclusive, essa recomendação ela serve para aquelas gestantes que têm dificuldade de acesso à unidade por causa das barreiras que são estipuladas pelo próprio território. A casa é muito distante, não tem meio de transporte para chegar, não tem condições de chegar. Então, é muito interessante que a equipe de saúde bucal aproveite o momento que ela já está na unidade para já fazer o atendimento pré-natal odontológico. Além disso, deve ser priorizada a consulta odontológica para os horários com menos circulação de pessoa. E também, sempre, o profissional de saúde ele tem que sempre focar na descontaminação adequada para que seja prestada uma assistência dentro dos protocolos de biossegurança que forem estipulados. A teleodontologia é uma ferramenta também que pode ser utilizada para tanto acompanhar quanto monitorar gestantes que estão realizando pré-natal odontológico, evitando o deslocamento da gestante no momento que não precisa, né? E também pode auxiliar no agendamento da consulta com um profissional de saúde. Além disso, é importantíssimo evitar durante esse processo, durante essa época de pandemia, os atendimentos em grupo, né? Para evitar qualquer tipo de risco ou de exposição à gestante a alguma possível contaminação. E é importantíssimo nesse processo sempre reforçar orientações sobre higiene bucal e sobre alimentação saudável. Okay? Então, eu tenho falado muito quando eu comecei a falar sobre a pandemia da Covid-19, sobre teleodontologia, telemonitoramento, né? A teleodontologia em si, ela foi uma tecnologia que acabou facilitando os profissionais de saúde conseguirem se comunicar com os usuários, né? Além disso, ajudou a organizar a agenda dos profissionais e também auxiliou na ampliação do acesso, principalmente nesse período que tinha bastante restrição, né? Então, dentro da teleodontologia existe a teleconsulta, e a teleconsulta ela é registrada como procedimento na ficha de atendimento odontológico individual. Inclusive, o dentista ele pode utilizar, por meio da teleconsulta, ele consegue identificar, na verdade, se a gestante apresenta alguma necessidade inadiável em saúde bucal. E dessa forma já realizar o atendimento ou para sua primeira consulta odontológica programática ou para continuidade do tratamento, ok? Para alguma consulta presencial. Só o que que a gente precisa saber? Que mesmo que essa tecnologia, teleconsultas, tenha sido muito importante, ainda seja muito importante, que tenha ampliado o acesso, que tenha ajudado o profissional na hora de organizar sua agenda, ela não substitui a necessidade de uma consulta presencial. Porque é por meio da consulta presencial que a gente consegue fazer uma avaliação odontológica que envolva um exame extra e intraoral, porque só dessa forma o profissional consegue delinear um plano de tratamento adequado, de acordo com a individualidade da gestante. Então, no final das contas, a teleodontologia ela é muito importante, ela ajudou bastante, ela continua ajudando, só que ela não substitui a necessidade de um atendimento presencial. Okay? É muito importante que o dentista tenha esse contato com a gestante durante o atendimento presencial. E um dos outros desafios que eu comentei com vocês é o fato do pré-natal ser um assunto bastante controverso, né? Repleto de inseguranças, tanto por parte da gestante, quanto por parte também dos próprios profissionais de saúde, que muitas vezes não sentem segurança em atendê-los, né? Então, pensando nessa necessidade de capacitar os profissionais, o Ministério da Saúde vem lançando uma série de documentos, cursos, materiais que podem servir de apoio para a qualificação dos profissionais e para a capacitação desses profissionais que atuam na atenção primária. E a mais recente proposta da Coordenação Geral de Saúde Bucal é a disponibilização de 24 diretrizes que vão auxiliar na prática clínica odontológica da atenção primária. E esse projeto é um projeto que está sendo construído em conjunto com pesquisadores da Universidade Federal de Pelotas, juntamente
com um grupo de especialistas, gestores, dentistas e pesquisadores de outras universidades do país. E o objetivo, então, dessas diretrizes é desenvolver práticas que sejam baseadas nas evidências científicas mais atuais até o presente momento. E a primeira diretriz que foi divulgada em seu formato preliminar, que inclusive se encontra disponível no site da Secretaria de Atenção Primária à Saúde do Ministério da Saúde, e que inclusive passou por uma recente consulta pública em junho desse ano, como vocês podem ver no slide, né? Foi a diretriz voltada para o atendimento odontológico em gestantes. E em breve a sua versão oficial, em conjunto com outros materiais de apoio e relatórios e o relatório da consulta pública serão divulgados para melhor atender os cirurgiões dentistas da ponta, ok? E o que que a gente tem que saber, o que que já foi passado para a gente referente a essa diretriz focada no atendimento odontológico e gestante? Essa diretriz ela passa três recomendações para a gente. A primeira recomendação que o painel, que foram as pessoas que comporam, que formularam essa diretriz, fizeram foi que exista a realização dos procedimentos odontológicos curativos durante toda a gestação, né? E o foco desses procedimentos curativos é uma odontologia de mínima intervenção baseada na avaliação de risco da gestante. Então, como exemplos de odontologia de procedimentos de mínima intervenção, a gente tem a utilização de floretos, selantes, a remoção parcial do tecido cariado e também a técnica de restauração traumática, que é o ART. E aí, dentro dessa mesma recomendação, agora voltado para doenças periodontais, o painel ele recomenda a identificação, a realização do periograma, para que dessa forma seja possível identificar algum fator de risco que possa gerar algum desfecho gestacional adverso. Tá bom? Então, essa é a primeira recomendação da diretriz. A segunda recomendação da diretriz é voltada mais para a restrição de alguns medicamentos durante a gestação, como, por exemplo, a dipirona, os anti-inflamatórios não esteroidais, a tetraciclina, o estolato de eritromicina e o metronidazol. E a terceira e última recomendação dessa diretriz é que seja realizada ao menos uma consulta de pré-natal odontológico de orientação, ok? Então, onde seja informado todos aqueles fatores que eu já tinha falado para vocês no começo da apresentação. Então, a importância de uma higiene bucal, de uma higiene bucal bem feita, quais são os efeitos nocivos do uso da chupeta e da mamadeira, a importância de se promover uma alimentação saudável, né? De se promover o aleitamento materno e também para discorrer sobre os efeitos negativos do açúcar. Bom, então essas são as três recomendações estipuladas por essa diretriz de atendimento odontológico da gestante. Como eu falei para vocês, são 24 diretrizes que vão ser desenvolvidas, certo? E essas diretrizes elas vão passar por ciclo de vida e por condições sistêmicas. Então, vai ser um material bem completinho que vai auxiliar muito os dentistas da ponta. E o que é interessante é que todos esses documentos passarão por consulta pública. Então, vocês podem participar da elaboração desses documentos. Inclusive, a participação de vocês é muito importante para que as diretrizes consigam conversar com a realidade da atenção primária, ok? Com a realidade do que está sendo atendido por vocês. E além dessas diretrizes, existem outros materiais que já foram divulgados pelo Ministério que ajudam na capacitação e na qualificação dos profissionais de saúde. Existe, por exemplo, o curso do NASUS, que é a Universidade Aberta do Sistema Único de Saúde, que é focado no cuidado e saúde bucal para gestantes e puérperas. Existe também um material divulgado pelo Ministério da Saúde, que foi divulgado em 2018, que é intitulado Saúde Bucal no Sistema Único de Saúde. E esse material é bem completinho. Ele apresenta uma série de informações referentes às políticas públicas de saúde do país. Também a rede de atenção à saúde bucal, então falando sobre atenção primária, sobre centros de especialidades odontológicas, sobre as unidades de pronto atendimento, hospitais. Além disso, ele dá informações também sobre a gestão e planejamento de ações e de serviços de saúde bucal, e sobre os principais agravos de saúde bucal do país. Então, é um material que está bem completinho, ele é bem denso e apresenta uma série de informações importantes. Um outro material mais recente, que foi divulgado pelo Ministério da Saúde, é o Guia de Orientação para Atenção Odontológica no Contexto da Pandemia. Ok? E, como eu disse também para vocês, a diretriz que foi divulgada no seu formato preliminar. Então, todos esses materiais são gratuitos, estão disponibilizados ou no site da UNASUS, no caso do curso,
ou no site da Secretaria de Atenção Primária à Saúde, ou ainda para facilitar, eles podem ser encontrados por meio desses QR Codes que estão na tela, ok? Então, são muitos materiais e é muito interessante que vocês consigam dar uma olhadinha neles, porque eles apresentam uma série de informações muito importantes e que podem ajudar na hora do atendimento. E agora que a gente discutiu algumas das principais dificuldades e desafios do atendimento odontológico das gestantes, né, na atenção primária, a gente pode falar um pouquinho sobre o Previne Brasil, que é o novo modelo de financiamento da atenção primária. Então, esse Previne Brasil, ele foi instituído em 2019 pela portaria número 2979, de 12 de novembro de 2019. E esse é um modelo de financiamento que foi criado, levando em consideração, então, a necessidade de se ampliar o acesso dos usuários aos serviços de saúde, a necessidade de se implantar novas estratégias nos municípios, leva em consideração também a importância da territorialização e a necessidade de se valorizar o desempenho das equipes que atuam na atenção primária. Então, por esse motivo, o Previne Brasil ele alterou algumas formas de repasse das transferências para os municípios, ok? Que passou a ser agora distribuída com base em três critérios. O primeiro, que está nesse quadrinho alaranjado, que é o de captação ponderada, ele leva em consideração a população que está cadastrada na equipe de saúde da família ou na equipe de atenção primária. Leva em consideração também a vulnerabilidade da população que está sendo atendida e a classificação geográfica definida pelo IBGE. Então, a classificação que o IBGE definiu daquele território onde a equipe está lá, ok? Além disso, existe o outro critério, que é o incentivo para as ações estratégicas. O que seria isso? Esse critério, ele contempla o custeio de ações que foram implementadas no município. Como, por exemplo, se o município implementou o programa Saúde na Hora, ou se ele implementou a equipe de saúde bucal nas unidades de saúde, ou se implementou centros de especialidades odontológicas, ou laboratórios de prótese dentária, ou qualquer outro programa, e muitos outros, assim, né? Então, de acordo com o programa que foi implementado no município, o município passa a receber um custeio mensal por ele, ok? E, por último, temos também o pagamento por desempenho. Como que é feito esse pagamento por desempenho? Nele é considerado os resultados dos indicadores alcançados pelas equipes que estejam credenciadas pelo Ministério da Saúde e que estejam cadastradas no Sistema de Cadastro Nacional de Estabelecimentos de Saúde, ok? E esses indicadores, eles funcionam como uma ferramenta de gestão muito importante. Por quê? Porque eles permitem uma análise do acesso e da qualidade do serviço que está sendo prestado na atenção primária. Além disso, por causa que ele avalia esse acesso e a qualidade, ele permite a implementação de medidas que possam aprimorar as ações que estão sendo ofertadas e os serviços que estão sendo ofertados no âmbito da atenção primária à saúde. Okay? E ao todo, são sete indicadores. Esses indicadores eles foram escolhidos e selecionados tanto para o monitoramento quanto para o incentivo de pagamento, tá bom? Do Previne Brasil. E esses indicadores são avaliados de forma quadrimestral. Ao todo, são sete indicadores, como eu falei para vocês, e eles perpassam por uma série de ações, como, por exemplo, eles são referentes às ações estratégicas voltadas para o pré-natal, para a saúde da mulher, saúde da criança e também condições crônicas. Então, esses são os indicadores. Proporção de gestantes com realização de exames para sífilis e HIV. Tem também a proporção de gestantes com pelo menos seis consultas de pré-natal realizadas. Temos a cobertura de exame citopatológico, cobertura vacinal de poliomielite, né, e também de pentavalente. Temos o percentual de pessoas hipertensas com pressão arterial aferida em cada semestre, percentual de diabéticos com solicitação de hemoglobina glicada. E, por último, deixado de forma estratégica, temos também a proporção de gestantes com atendimento odontológico. Ok? E o que que esse indicador, que tem foco em saúde bucal, quer passar para a gente? Né? O que que ele visa demonstrar? Esse indicador, ele visa demonstrar a capacidade que a equipe de saúde da família, em conjunto com a equipe de saúde bucal, tem de coordenar o cuidado da gestante. Além disso, ele quer avaliar o acesso que a gestante tem ao cuidado de saúde bucal no período de pré-natal, ok? E todas as informações que são necessárias para os indicadores podem ser encontradas nessa nota técnica número 5 de 2020 do Departamento de Estratégia de Saúde da Família, tá bom?
Lá tem uma série de informações sobre como são calculados os indicadores, a importância desses indicadores, quais são as metas, os parâmetros, enfim, uma série, todas as informações importantes estão lá. Mas em relação a esse indicador do pré-natal odontológico, né, de proporção do pré-natal odontológico, como que ele é calculado? Um indicador, para ser calculado, ele é minimamente feito a partir da divisão de dois números, ok? No caso do pré-natal odontológico, o primeiro número, que é o numerador que a gente vai ver agora, ele é referente ao número de mulheres com gestações finalizadas no período de avaliação, ok? Do quadrimestre, que estejam cadastradas, identificadas e que realizaram uma consulta de pré-natal e uma consulta de atendimento odontológico individual, ambos na atenção primária saúde, ok? Eu falei de gestante identificado. O que seria uma gestante identificada? Significa aquela gestante que passou pela consulta do pré-natal, ou médico ou enfermeiro, para que ela pudesse ser identificada no sistema. Para que ela seja identificada, essa gestante no sistema, é necessário ter informação sobre a data da última menstruação, também conhecida como DUM, ok? E essa DUM, ela tem que ser registrada no atendimento com médico ou enfermeira. Esse é o primeiro nome, ok? O número de baixo, que é o que vai dividir o número de cima, é o denominador. Nesse denominador, será considerada a mensuração que tiver maior valor, maior resultado. Ou seja, ela pode ser um valor estimado, e ela é calculada a partir do parâmetro de cadastro, da população do IBGE, e também do Sistema de Informação sobre Nascidos Vivos, ou ele pode ser um valor informado. O primeiro era estimado, ok? E esse informado. Feito a partir, então, do número de gestantes que estejam cadastradas, identificadas e vinculadas corretamente à equipe, com gestações finalizadas no período de avaliação do quadrimestre. Então, e o que que acontece? Essa gestante, ela tem que estar dentro do período de avaliação, né? Levando em consideração a data provável do parto, que é a DPP, mais 14 dias. Então, se a data provável do parto mais 14 dias estiverem dentro desse período de avaliação do quadrimestre, e ela estiver cadastrada, identificada e vinculada à equipe, ela entra para o indicador, ok? E esse indicador, ele apresenta uma meta de 60%. O que significa isso? Significa que ele preconiza que pelo menos 60% das gestantes que são atendidas na atenção primária passem pelo pré-natal odontológico, ok? E ainda referente a esse indicador, é importante a gente saber algumas coisas, algumas informações. A gestante, ela só é contabilizada no quadrimestre de finalização da gestação, levando em consideração aquela informação passada que eu falei para vocês. Então, DPP, mais 14 dias, no quadrimestre de avaliação, ok? E a gestante que apresente algum registro com CID ou CIAP referente a aborto, não é considerada no quantitativo de gestante. Ela não é contabilizada para o indicador, ok? Mas nele não são excluídos casos relacionados aos partos prematuros e também em relação agora aos registros das fichas. Se as fichas onde foram feitos os registros forem invalidadas, elas não são consideradas para esse indicador. O que significam fichas invalidadas? São fichas que apresentam um erro na hora do registro, ok? Então, essas fichas que apresentam um erro, por exemplo, na hora de digitar o CBO, CNS, o CNES, estabelecimento, o INE, elas não são consideradas para o indicador do pré-natal odontológico, ok? E aí, pensando nisso, para se evitar os erros durante o registro, né, e para que todas as informações conseguissem ser aproveitadas e contabilizadas para os indicadores do PREVIME, o Ministério da Saúde publicou materiais que funcionam como guia para a qualificação dos indicadores de atenção primária, né? E aí, como que funciona? Esse livro verde, ele é focado para os profissionais que utilizam fichas CDS como modelo preconizado de registro de produção. E esse livro azul é para aqueles profissionais que utilizam o PEC, que é o Prontuário Eletrônico do Cidadão, como forma de registro. Okay? Então, pensando nisso, primeiramente, é de suma importância que o profissional saiba qual que é o modelo de registro e de envio de produção que é preconizado na unidade que ele atua. Geralmente, o modelo de preenchimento dos dados está vinculado à informatização da unidade. Então, se a unidade é informatizada ou não. Então, por exemplo, caso a unidade seja informatizada
E caso o modelo de registro e envio de produção seja feito por meio do prontuário eletrônico do cidadão, também conhecido como PET, tá bom? O que que o profissional ele tem que se atentar na hora de preencher os dados, na hora de fazer o registro? Então, caso o profissional use o PET, na hora de identificar o cidadão, o dentista ele tem que ver, por exemplo, se a gestante tem o CPF ou um cartão nacional de saúde, também conhecido como CNS, vinculado ao cadastro, tá bom? Caso não tenha essa vinculação, com esse número, né, é necessário realizar a busca e atualização no módulo cidadão. Também é importante observar se a gestante ela foi cadastrada com sexo feminino, porque existem casos de erro no cadastro, tá bom? Então é importante ver esse detalhe para o sexo da gestante. E caso a gestante já tenha sido previamente atendida pelo médico ou pelo enfermeiro, o dentista tem que observar algumas informações. Então, ele tem que observar se a data da última menstruação e se os códigos referentes ao CIF ou CIAP, né, referentes à gestação, foram registrados anteriormente. Então, visto a DUM e o CID ou CIAP da gestante, o que que acontece? Dentro do prontuário eletrônico, fica habilitado um módulo de acompanhamento do pré-natal, que é esse que vocês podem ver, inclusive, na tela. Ok? Então, tudo certinho, todos esses detalhes certinhos, o atendimento odontológico e o registro clínico odontológico acontece de forma normal, ok? Isso no prontuário eletrônico. Mas, agora, caso a unidade de saúde ela não seja informatizada e caso os registros das consultas sejam realizadas pelas fichas de coleta de dados simplificadas, né? Pelas fichas CDS. O dentista, quando for preencher a ficha de atendimento odontológico individual, eu deixei bem vermelhinho para vocês verem onde é vista essa parte, né? Na hora que o dentista for preencher essa ficha, ele deve se atentar na hora de preencher o CBO, que é o Código Brasileiro de Ocupação, ok? E também na hora de preencher o CPF ou o CNS, que é o Cartão Nacional de Saúde da gestante. Esse tem que ser preenchido, todos eles, né, com um número válido, ok? Depois de feito isso, na ficha CDS, do atendimento odontológico individual, o atendimento e o registro clínico funcionam normal. Pode preencher normalmente, ok? Mas o que a gente tem que lembrar? Que para ser contabilizado nesse indicador, a gestante ela tem que passar por um atendimento de pré-natal. Ela tem que passar por médico ou enfermeiro, ok? Então, por causa disso, o médico ou enfermeiro que atender a gestante devem, na hora de preencher agora a ficha de atendimento individual, eu botei em vermelhinho para vocês verem, ele tem que se atentar também na hora de preencher o CBO e na hora de preencher o CPF ou CNS da gestante, ok? Porque na base nacional, o CPF da gestante vai ser cruzado nas duas fichas e a gente consegue ver se ela teve o acompanhamento de pré-natal e o acompanhamento de pré-natal odontológico. Além dessas informações, o médico e o enfermeiro também tem que colocar a data de nascimento, o sexo, de forma correta, tá bom? E colocar a data da última menstruação, como o dia, o mês e o ano, ou a idade gestacional no formato de semanas, tá bom? Então, isso que precisa. E aí, gente, eu sei que existem muitas dúvidas referentes ao pré-natal odontológico, a esse indicador do Previne, né? E aí, eu trouxe para vocês algumas perguntas que são feitas com frequência, tanto por gestores quanto por profissionais que trabalham na ponta, no intuito de tentar ajudar vocês e tentar esclarecer algumas coisas, tá bom? Então, por exemplo, é bastante essa pergunta de quantas consultas de pré-natal odontológico são necessárias para contabilizar o indicador. Para fim de pontuação para o indicador, basta um atendimento odontológico pelo dentista, né? Feito por um dentista dentro da atenção primária de saúde. Ok? Então, apenas um para fim de pontuação do indicador. E aí, uma outra pergunta é se, por exemplo, a teleconsulta é considerada para esse indicador, né? No caso, ela é contabilizada, ela é considerada, dado que, no atual momento, ela é registrada como procedimento na ficha de atendimento odontológico individual, ok? Só que a gente tem que lembrar aquilo que eu falei no começo. Mesmo que ela seja considerada, ela não substitui a necessidade de um atendimento presencial. Porque só por meio do atendimento presencial que a gente consegue fazer uma avaliação intraoral e extraoral e dessa forma delimitar um plano de tratamento adequado, né, para a gestante. Uma outra pergunta que é feita com frequência é, por exemplo, se os códigos de CID ou CIAP referentes à gestante, à gestação, né, devem ser colocados pelo dentista para que o dado seja contado para o indicador.
Para contabilizar, para o indicador não precisa. Porque o que a gente viu? Que a identificação da gestante é feita a partir do atendimento com médico e enfermeiro, a partir do registro da data da última menstruação, certo? Então, para fins de contabilização para o indicador, não teria necessidade. Mas, por questão de registro, não tem problema o dentista colocar, ok? Uma outra pergunta é se a equipe de saúde bucal e a equipe de saúde da família têm que estar na mesma unidade para que o indicador seja válido. A resposta para essa pergunta é não. Inclusive, eles não precisam nem estar no mesmo município, ok? O que que acontece? Para que esse dado seja válido, a equipe de saúde da família, a qual a gestante está vinculada, tem que estar homologada, ok? Enquanto isso, o atendimento odontológico ele tem que ser realizado por algum cirurgião dentista que esteja minimamente atuando em um estabelecimento da atenção primária à saúde, que esteja registrando as informações no mesmo sistema, que é a estratégia SUS-APS, que é aquele que é o PEC, okay? O Prontuário Eletrônico do Cidadão, ou o CDS, que é a Ficha de Coleta de Dados Simplificada, ou ele até pode estar usando um prontuário próprio, só que esse prontuário ele tem que ter uma regra mínima em que seja possível ser convertido e analisado, né? Para o sistema de informação à saúde da atenção básica, precisado, ok? Além disso, os dados oriundos do preenchimento dos registros clínicos, eles têm que ser exportados em tempo oportuno para a base nacional. Tendo isso, tudo isso, pré-natal odontológico, ele pode acontecer em qualquer parte do país, ok? Só que, uma coisa que é importante, independente de onde foi feito o pré-natal odontológico, a contagem para o indicador só vai contar para o município onde o gestante está vinculado, ok? Então, levando em consideração todos esses fatores, pode realizar em qualquer lugar do país o pré-natal odontológico, mas a contabilização vai para o município onde o gestante está vinculado, ok? E a última pergunta que eu trouxe para vocês, eu não sei se também é uma das perguntas que vocês têm, né? Esse pré-natal odontológico, caso ele seja realizado no Centro de Especialidades Odontológicas, no CEO, se ele é contabilizado ou não para o indicador. No caso, ele não é contabilizado. Por quê? Só são consideradas para esse indicador consultas realizadas por dentistas na atenção primária à saúde. Ok? Então, agora que a gente já viu uma série de informações sobre o Previne, o que que ele é, quais são os indicadores, como que é feita a contagem no indicador do pré-natal odontológico, né, de proporção de gestantes com pré-natal odontológico, as nuances desse indicador, né? Vamos ver como que ele está agora no estado, né, e no Brasil, no estado do Mato Grosso do Sul. Então, eu trouxe para vocês esse gráfico. Esse gráfico, ele representa o panorama geral do Brasil na avaliação do indicador do pré-natal odontológico no segundo quadrimestre de 2021. Okay? Nele a gente consegue ver o valor de desempenho de todos os estados, inclusive do Mato Grosso do Sul. No caso, o estado de vocês alcançou o desempenho de 38%. Se vocês perceberem, inclusive, nenhum dos estados conseguiu alcançar a meta mínima, que era 60. O que mais chegou pertinho foi Alagoas, mas ainda não conseguiu alcançar. Mas eu trouxe para vocês um outro gráfico, que é esse bem aqui que mostra a evolução do estado do Mato Grosso do Sul nos últimos 4 quadrimestres, ok? De avaliação desse indicador do atendimento odontológico à gestante. O que que a gente precisa ressaltar? Que houve uma evolução, que houve uma crescente evolução, né? Isso é algo positivo. Mas é interessante que a gente sempre reforce a importância de se aprimorar cada vez mais esse indicador para que o estado consiga alcançar a meta mínima, que é o de 60%, ok? E como que a gente poderia fazer para aumentar esse indicador, né? Existem algumas estratégias que podem auxiliar os profissionais de saúde. Gente, não, mudou. Pronto, não estava mudando. Então, por exemplo, as equipes elas podem criar estratégias para conseguir inserir a gestante na atenção, na agenda da equipe de saúde bucal. Como, por exemplo, aproveitar a primeira consulta de pré-natal com a equipe de saúde da família, para já marcar a consulta com a equipe de saúde bucal. Essa é uma estratégia bastante eficaz, inclusive. Existe uma outra que é de manter a vaga aberta na agenda da equipe de saúde bucal em quantidade proporcional ao total de gestantes acompanhadas pela equipe de saúde da família. Nessas horas é muito interessante que então essas gestantes elas sejam cadastradas de forma correta no sistema para que a gente consiga saber
onde essas gestantes estão, né? Quantas gestantes são? Então a gente consegue fazer tanto mapeamento quanto quantificar essas gestantes. Então fica mais fácil saber a quantidade de vagas que a gente tem que manter aberta na agenda da equipe de saúde bucal. Além disso, é muito importante que exista um canal de comunicação direto entre as equipes, né? Para verificar esse encaminhamento e retorno da gestante, pré-natal e pré-natal odontológico. Ok? Estando as equipes no mesmo ambiente ou em ambientes distintos. E a gente tem que lembrar que essa comunicação é peça-chave, é importantíssima, né? Para que seja garantido um atendimento integral à saúde da gestante. E, por último, a gente tem que registrar todas as informações de forma correta, para que todo o esforço que foi feito pelas equipes seja possível ser visto, né? E seja possível ser pontuado e ser contabilizado por indicador. Ok? Então, gente, ao longo dessa apresentação, a gente conseguiu perceber um pouco da importância de um trabalho em equipe, uma vez que todas as pessoas apresentam um papel fundamental para que seja possível aumentar o acesso dos usuários ao serviço de saúde, para que seja possível aprimorar o cuidado de forma conjunta, né? E para que seja possível valorizar e reconhecer o papel de cada um dentro desse processo, né? De cada agente, de cada profissional, de cada usuário. E com isso, eu trouxe essa frase retirada da Política Nacional de Imunização, que resume tudo isso. Então, os usuários não são só pacientes, os trabalhadores não só cumprem ordens, as mudanças acontecem com o reconhecimento do papel de cada um. Um SUS humanizado reconhece cada pessoa como legítima cidadã de direitos e valoriza e incentiva a sua atuação na produção de saúde. Ok? Então, gente, era mais ou menos isso que eu tinha para dizer para vocês hoje. Caso vocês tenham alguma dúvida, ou caso surja alguma dúvida no futuro, que eu sei que no dia a dia acaba surgindo, vocês sempre podem entrar em contato com a Coordenação Geral de Saúde Bucal, por meio desse e-mail que está na tela, que é cosab@saude.gov.br. Tá bom? E mais uma vez, muito obrigada pela atenção. Oi, Amanda. Obrigada pela apresentação, viu? Foi Que muito bom. esclarecedora. O pessoal está perguntando se a gente vai disponibilizar o vídeo. A gente vai sim. A Telesaúde vai editar, vai colocar no YouTube, vai ficar à disposição para todos. Amanda, quem que é Betina que está aqui com a gente respondendo o bate-papo? Ela também é técnica da coordenação. É ela que dá um oi para a É. gente aqui, Betina? Eu acho que o web dela não tá funcionando. Betina esclareceu as dúvidas aqui no chat, foram várias perguntas e eu queria saber se ela quer acrescentar mais alguma coisa, fazer alguma fala. Tudo bem? É porque ela tá sem o microfone, acaba que fica difícil um pouco a comunicação. Como que eu posso ver esse? Eu posso tirar dessa tela? Como que eu faço para tirar? Pode parar de compartilhar a tela agora. Pronto. Isso. Então, prontinho. Está conosco agora a doutora Cristine, subsecretária de Estado de Saúde do Mato Grosso do Sul. Obrigada pela presença, doutora Cristine. Quer fazer uma fala aqui conosco antes de um encerramento? Quero sim, Nara. Primeiro quero agradecer muito a Coordenação de Saúde Bucal, na pessoa da Amanda, parabenizar todos os meus colegas, né? Parabenizar você também, nossa equipe de saúde bucal, do Telesaúde, enfim, todos nós que somos trabalhadores de saúde, responsáveis pela promoção da saúde bucal das pessoas, e dizer o quão grato a gente está com todo o destaque da odontologia nesse período da pandemia, né? Todos os nossos colegas foram verdadeiros guerreiros ajudando as nossas equipes, não só nas questões funções essenciais da saúde pública, mas muito além também um verdadeiro sentimento, né, de compromisso ético e solidário com o trabalho de todas as equipes de saúde. Então, meu agradecimento, assim, do fundo do meu coração, pelos verdadeiros heróis que todos nós, que não poderia ter sido diferente, né, nós cirurgiões dentistas, nos dispusemos a contribuir com essa doença que afetou tantas famílias, mas tantas famílias.
de uma forma ou de outra, mesmo que as famílias não tenham sido sofrido a perda de algum ente querido ou próximo, mas sofreram perdas emocionais, perdas afetivas, perdas de insegurança, medos, desafios, um verdadeiro hecatombe na nossa vida, né? Então, agradecer a cada um de vocês e agradecer principalmente a Deus pelas forças que nos deram nesse período da pandemia, que estamos conseguindo superar. E retornar às atividades, né, Amanda? É tão bom, né, a gente poder retornar às atividades e daqui a pouco a gente poder se abraçar, né, e a gente poder também conseguir exercer nossa plena função, né, de cirurgião dentista, com bastante biossegurança, baseado em evidências científicas, mas de uma forma também mais segura, né? Então é isso que eu queria agradecer e dizer o quanto que eu estou honrada de poder participar, pelo menos, do encerramento aqui com vocês. Nossa gratidão aqui do Estado de Mato Grosso do Sul, que vocês sempre estejam com a gente e sejam sempre muito bem-vindos. E, Nara, mais uma vez, minha gratidão a você pelo seu compromisso, pela sua dedicação, colegas que fazem parte aqui da Secretaria de Estado de Saúde. Obrigada, doutora Cristine. E não esquecer, né? O nosso futuro é rosa, né? Então eu conto com vocês também, todos vocês serem protagonistas do que o nosso outubro é rosa. Obrigada. Obrigada, doutora Cristine. Ótimas palavras. Obrigada pela lembrança. Amanda, antes da gente encerrar, tem algumas dúvidas que particularmente gostaríamos de tirar com você. Eu trabalho aqui também como apoiadora do Telesaúde, realizo algumas teleconsultorias e das teleconsultorias que a gente recebe, 50% são relacionadas ao pré-natal odontológico. São dúvidas sobre principalmente como melhorar a adesão das gestantes. Mesmo a gente fazendo um trabalho de equipe, mesmo sensibilizando os colegas, a enfermagem, os médicos, para fazer essa agenda conjunta, elas somem, elas não Sim. comparecem, elas saem correndo. Então a gente assim queria pensar juntos em estratégias que pudessem melhorar essa adesão ao tratamento. E também o que que o Ministério está pensando ou se pensa em disponibilizar mais materiais educativos para a gente. A gente tem dificuldade também de ter algo para entregar para essas gestantes, algo que nos ajude também nas ações de educação e saúde. Se esse material pode vir, agora que o Previne Brasil bate na tecla desse indicador. De que forma o Ministério também vai estar podendo nos auxiliar a alcançar essa meta, né? Não só nos cobrar, mas também dar um apoio nesse sentido. O que que vocês poderiam nos dizer sobre isso? Então, aquela diretriz que eu falei para vocês, né, sobre o tratamento odontológico de estente, no futuro próximo, a versão final dela vai ser divulgada, e junto com ela também materiais de apoio. Então, vão ser divulgados uma série de materiais de apoio que vão ajudar e vão auxiliar os profissionais da ponta, principalmente para garantir o cuidado integral, para garantir o cuidado multiprofissional, né, e eficaz para gestante dentro da atenção primária. Agora, o que acontece? Nesse caso, eu acredito que a vinculação da equipe com a gestante é o que vai trazer ela para perto. Então, a teleconsulta, né, a teleodontologia, pode ser uma ferramenta que auxilie nesse momento, já que ela não está chegando. E já que, às vezes, a gente, por causa da pandemia, não consegue chegar até a casa da gestante, né? Então, de alguma forma, já que todo mundo, todos os profissionais estão juntos, tentando atender, mas a gestante não chega. Ou pode ser alguma barreira de acesso, ela pode não estar tendo dinheiro para vir, ela pode não estar tendo. Pode morar num lugar distante, pode não estar tendo apoio da família, né? Pode não estar tendo liberação do trabalho, enfim, são uma série de fatores que podem estar dificultando a gestante a chegar na unidade. Então a gente tem que pensar nessas nuances, o que que está acontecendo? Mapear o território é a primeira coisa que tem que ser feita, para a gente ver o porquê que a gestante não está chegando, né? Inclusive, perguntar para ela, por que você não está vindo?
Aconteceu alguma coisa? Você está tendo dificuldade de vir? Você está tendo dificuldade de entender o que a gente está falando? Está difícil o jeito que eu estou falando? Entendeu? Então, manter essa comunicação e saber o que que o território tem, tanto de obstáculos quanto de pontos que podem, inclusive, ajudar a pontos de apoio que podem ajudar a unidade a chegar mais perto da gestante, é essencial para que a gente tenta garantir, consiga garantir esse cuidado, né? Dar continuidade do cuidado. E referente aos materiais, vai ter material, daqui a pouco vai ter, inclusive, a versão final da diretriz, com materiais de apoio que vão ajudar os profissionais de saúde nesse momento de atendimento ao pré-natal odontológico. Obrigada, Amanda. Acho que essa questão dos materiais pode ser algo que faça um pouco a diferença. Materiais também que a gente possa entregar para a população, possa ajudar na sensibilização, nas atividades de educação em saúde. A gente tem muita dificuldade. A gente está retomando agora as ações mais um pouco presenciais, com muito zelo e muito cuidado. É importante a gente estar preparado para esses encontros com as gestantes também. E aos poucos retomando as atividades de grupo que a gente parou, né? Por conta da pandemia, né? Agora, Inara, uma coisa, porque material vai ser material de apoio, mas material impresso não teria, tá bom? Seria mais material de apoio fornecido pelo Ministério da Saúde. Entendi. Tá Tudo bem? online, então, né, Amanda? Sim. Tá certo. Eu quero agradecer, abrir o espaço mais uma vez para quem está nos assistindo. Quem quiser abrir microfone, abrir vídeo, questionar algo com a Amanda, ou mesmo compartilhar, né, algo que gostaria em relação a essa temática, fiquem à vontade. O chat também está aberto para vocês, todo mundo parabenizando todos nós pelo Dia do Dentista. Surgiu uma dúvida aqui. A dúvida maior é sempre como a gestante está realmente vinculada na digitação. Foi falado, mas se puder repetir, seria bom. Pergunta da Melissa. É possível retomar esse assunto com a gente, Amanda? Eu posso colocar no slide de novo, que eu acho que fica mais fácil se for visto. Eu acho que fica Isso. mais fácil de Para entender. visualizar, né? Melissa Isso. agradeceu aqui. Melissa, qual que é o teu prontuário? Ele é o PEC ou ele é a ficha? Eu posso falar sobre os dois também. Posso repetir isso aqui? Ficha? Então vamos lá na ficha. Ok? Mas também tem PEC? Então vou falar desde o comecinho. Então, antes, existem esses materiais que são do Ministério da Saúde, que eles fornecem esse passo a passo direitinho explicado, tá bom? Tudo isso que eu falei para vocês está inserido nesse passo a passo desses dois materiais. Então, se você utiliza a ficha como forma de registro, você vai nesse livro verde, ok? Se você utiliza o prontuário eletrônico como forma de registro, em vez de produção, o livrinho azul, ok? Mas vamos lá, vamos pensar então que é uma unidade informatizada e que ela utilize o prontuário eletrônico como modelo, como forma de inserção de dados e de registro dos dados, tá bom? Nas consultas. Então, o que que o profissional primeiro tem que ver? Então, o dentista vê, ele, na hora de identificar o cidadão, ele tem que ver se a gestante tem o CPF ou o Cartão Nacional de Saúde vinculado no seu cadastro. Caso isso não esteja acontecendo, caso não esteja vinculado, é necessário realizar a busca ou a atualização do módulo cidadão, ok? Uma coisa também que é importante ver é se a gestante foi registrada de forma correta, com o sexo correto. Porque já aconteceu algumas vezes de ser registrada com o sexo errado. Então, acaba que, por causa desse registro, ela não é contabilizada, ok? Isso na hora de identificar o cidadão. Ele chegou na cadeira, vou identificar ele, okay? Com o CPF e com o Cartão Nacional de Saúde. E aí, na hora que eu for atender a gestante agora, né? Se ela foi previamente atendida por médico ou enfermeiro e passou pelo pré-natal, ela foi identificada. Lembra que eu falei? Então, quando ela é identificada, o sistema mostra pra gente que, assim, ela é gestante, ela tá gestante. O que que o médico ou o enfermeiro precisa colocar? A data da última menstruação e os códigos CID ou CIAP referente à gestante. Se isso tiver sido registrado de forma anterior, pelo médico ou pelo enfermeiro, vai ser habilitado
esse módulo de acompanhamento do pré-natal, que é esse roxinho que vocês estão vendo na tela. Dando tudo certo, então o módulo tá ativado. O CPF ou o cartão nacional está correto. O sexo está correto. Atendimento normal. Registro normal do atendimento odontológico. Ok? Lembrando que, se não tiver, por exemplo, o módulo habilitado e a gestante está lá, então o dentista já tem que abrir o olho e falar assim: então, vixe, ela não passou pelo pré-natal. Vou encaminhar para a equipe de saúde da família, com ela está vinculada, para que ela consiga iniciar o pré-natal em tempo oportuno. Tá bom? Então, é por isso que é interessante ter essa comunicação com a equipe de saúde da família, que está atendendo essa gestante, para que você consiga entender direitinho o que está acontecendo. Certo? Isso no prontuário eletrônico. Agora, vamos imaginar que a unidade não é informatizada e que a forma de preenchimento de registro dos dados é feito pela ficha CDS, que é de coleta de dados simplificada. Nesse momento, existem várias fichas, né? E a ficha do dentista, a ficha que o dentista utiliza, é a ficha de atendimento odontológico individual, que é essa que eu deixei bem marcadinha de vermelho, só para a gente não esquecer, ok? O que o dentista tem que olhar na hora de preencher essa ficha? Tem que preencher um CBO correto, tá bom? Esse CBO ele pode ser visto, inclusive, no Kines, no site, né, do cadastro de estabelecimentos de saúde, ok? Você consegue ver o CBO correto do profissional, que, né, tem que ser um número válido. E também ele tem que colocar um CPF ou um cartão nacional com número válido. Tendo isso feito na ficha CDS, o preenchimento é normal para o dentista. Preenche de forma normal. Só que a gente tem que lembrar que, para essa gestante ser contabilizada, ela tem que passar por um atendimento de pré-natal e um atendimento odontológico, certo? Então, na hora que ela for atendida pelo médico ou pelo enfermeiro, o que que esses profissionais têm que se atentar na hora de preencher agora a ficha de atendimento individual, que é esse que está pintado de vermelho, ok? Ele também tem que colocar o CBO correto, que é o Código Brasileiro de Ocupação. Então, tanto o do médico quanto o do enfermeiro, dependendo de quem atender. E ele também tem que colocar um CPF ou um número de cartão do Cartão Nacional do Cidadão válido. Isso porque, na hora que as fichas, né, os dados das fichas sobem para a base nacional, vai acontecer um cruzamento do CPF da gestante. Então, vai ser visto que ela passou por um atendimento odontológico e passou por um atendimento de pré-natal com o médico e enfermeiro. Além dessas informações, o que que o médico tem que fazer? Lembra da identificação da gestante que eu falei, que é feito por esses profissionais? Então, além de ter que ser registrada a data de nascimento e sexo de forma correta, assim como no prontuário eletrônico, a gente tem que marcar a data da última menstruação, com mês, com dia, mês e ano, ou a idade gestacional no formato de semanas, porque aí assim a gestante é identificada. Certo? E é mais ou menos isso que funciona. Não sei se ajudou para esclarecer alguma coisinha, mas lembrando que esses materiais ajudam bastante, porque sempre que tiver a dúvida, vocês podem entrar abrir esses materiais, eles estão disponibilizados no site da Secretaria de Atenção Primária à Saúde, gratuitos, e eles têm todas essas informações bem detalhadinhas, tá bom? Então, é mais ou menos isso, não sei se ajudou. Ajudou sim, Amanda. Excelente. O pessoal aqui está agradecendo. Eu vou parar o Qualquer dúvida? compartilhamento, tá bom? Tá bom. Perguntando se podem tirar dúvidas diretamente com você. Acho que aquele e-mail que você colocou na sua apresentação, a gente fala com você mesmo, Amanda. É você que vai nos responder? Ou alguém da equipe, né? Ou vai ser alguém da equipe ou vai ser direcionado para mim, dependendo, já que o Mato Grosso eu faço o apoio técnico, então vai ser direcionado para mim. Tá bom? Ótimo, muito bom. Esse é um encontro e uma temática que muitos pediram. Está vindo mais uma pergunta aqui. Olá, esse campo roxo referente ao pré-natal realizado anteriormente pelo médico ou enfermeira não aparece disponível para visualização do dentista? Pergunto porque esses dias eu estava conferindo com a enfermeira de minha unidade e vi no computador dela, mas o meu computador não aparecia. Aparece, só que você tem que ir em outro campo no prontuário eletrônico. Naquelas condições ativas que fica no cantinho, na esquerda, assim, sabe? Tem condições, problemas ou condições. E aí, na hora que você entra nessa parte dos problemas ou condições presentes, né, vai estar lá ativo gestante. Então, você vai ver se tá ativado ou não. Não sei se faz sentido, Certo. mas dá para ver sim. Dá pra ver. Ou seja, dá para explorar ali melhor
fuçar bem que você vai encontrar. É isso, Amanda? Isso. Tá. E acompanhamento das condições de saúde. Também a gente consegue visualizar? Consegue visualizar sim. No prontuário eletrônico é mais fácil, né? Porque é numa unidade informatizada a gente consegue ver todas as informações que são possíveis, assim, né? Serem vistas pelos profissionais da equipe. Então, eu consigo ver quando que foi ela realizou o atendimento com o médico, o que que o médico conseguiu colocar de condição ativa, né? O que que ela está tendo, por exemplo, ah, ela está com asma, ela está com alguma dor, e eu consigo ver todo esse acompanhamento certinho, certo? Então, no prontuário eletrônico é mais fácil de fazer isso. Aí, o que que eu falei para vocês da caderneta da gestante? Naquelas unidades em que não tem informatização, a caderneta da gestante é um documento muito importante, porque ele facilita essa comunicação. Porque o dentista escreve nessa caderneta o que que foi feito, o que que ele viu, o que que foi realizado, e essa gestante, toda vida que ela vai ser atendida na unidade de saúde, ela leva a caderneta com ela, para cima e para baixo. Então, o médico consegue, ou o enfermeiro consegue ver o que que foi feito, já consegue ver se já fez o atendimento odontológico. Então, o preenchimento da caderneta da gestante, eu sei que ela não contabiliza para o Previne, né? Porque está no papel. Mas ele é muito importante para estabelecer essa comunicação entre os profissionais. Tanto da mesma unidade, quanto até de unidade diferente, né? Principalmente se for de unidade diferente. Essa caderneta, ela é um instrumento muito importante para favorecer essa comunicação. Perfeito, Amanda. Acho que as principais dúvidas eram essas e você conseguiu sanar elas. Muito obrigada. Vamos combinar mais outros encontros, já que você é nossa apoiadora. Agora a gente vai se aproximar cada vez mais. E agradecer a presença de todos e todas novamente. Fica aí o contato da Amanda para qualquer dúvida em relação ao Previne Brasil, em relação a dúvidas relacionadas ao pré-natal odontológico. E mais uma vez, parabenizar a todos pelo dia de hoje. Obrigada, Amanda. Obrigada, Wellington do Telesaúde, a todos presentes e até a próxima. Tchau, tchau. Muito obrigada.